Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui ao vivo, tá? Diretamente das dependências do Curso Fórum. Inclusive, já quero, tá, de antemão, me pedir desculpas pelo atraso, mas transmissão ao vivo é assim mesmo. Alguns imprevistos acontecem, nós temos também um link diretamente que a Luísa Maciel está esse mês lotada em Resende, por isso não pode estar aqui presencialmente, mas ela vai entrar, então isso tudo demora um pouquinho. Mas, antes de mais nada, dizer a você, e estamos aqui, né, com os queridos amigos, colegas, professores Luciana Mota, José Roberto Melo Porto, Gustavo Cives, de Resende também está nos assistindo a professora Luísa Maciel, para comentarmos acerca do perfil da banca examinadora do concurso para a Defensoria Pública do Rio de Janeiro. E já quero aproveitar, até por conta de compromissos outros, etc., para acionar a Luísa Maciel. Luísa, quais seriam as suas impressões sobre a banca examinadora? Olá, pessoal, tudo bem? A convite do professor Marcos Paulo, hoje eu estou aqui nessa mesa redonda para analisar com vocês os examinadores da banca do 26º concurso para a Defensoria Pública. Infelizmente, eu não pude estar presente no Rio, né, na capital, para gravar com eles, com os demais professores, mas eu estou aqui diretamente de Resende para passar as dicas para vocês. Vamos lá, Banca 1, Banca de Direito Civil e Direito Processual Civil, é composta pelo defensor público de classe especial Arnaldo Goldenberg, pela Luciene Torres, pelo Rafael Henner e pela Patrícia Cardoso. O que eu posso falar sobre esses examinadores? Bem, em primeiro lugar, o Arnaldo Goldenberg é um defensor público de classe especial e, por isso, eu recomendo a vocês que estudem bastante os recursos, né, no Código de Processo Civil, as alterações com o novo Código, porque um defensor público de classe especial atua perante o Tribunal de Justiça acompanhando o julgamento dos recursos de apelação, os recursos de agravo, interpõe recursos especial e extraordinário aos tribunais superiores. Então, uma matéria que é do dia a dia desse defensor tem grandes chances de ser cobrada. Luciene Torres e Rafael Henner são defensores de Volta Redonda, ela de Núcleo Cível, e ele é um defensor de vara de família. Sobre o Rafael, eu recomendo a vocês, mais uma vez, reforçarem o estudo de processo civil. No meu concurso também havia dois examinadores com especialização em processo civil, e é uma matéria que tem que ser estudada com vocês com muita ênfase, né? Já que o Rafael Henner está em doutoramento pela UERJ em processo civil, tem doutorado, tem mestrado em direito civil, e é relevante que vocês estudem essa matéria, já que ele também é professor universitário de processo civil. A Luciene é titular de Núcleo Civil. O que eu recomendo para vocês? Estudar sobretudo posse, né, ações de medicamentos, que são o dia a dia de uma defensora de Núcleo Civil. Por fim, Patrícia Cardoso é titular do Núcleo de Defesa do Consumidor. Certamente, Direito do Consumidor é uma matéria que vai brilhar, ainda que não tenha sido determinada como matéria autônoma, porque é do dia a dia da Patrícia. Ela está há 3 anos à frente do NUDECON, sobretudo contratos bancários, superendividamento e contratos de plano de saúde. Sistema de saúde suplementar são temas que ela adora, está sempre falando sobre isso, até mesmo na televisão. Recomendo a vocês. Sobre a banca de penal e processo penal, quem me chamou muita atenção foi o Denis Sampaio, que é um defensor público de júri, estuda em júri. Toda vez que a gente tem na banca um defensor público de júri, é muito provável que venha uma questão sobre essa matéria. E, além disso, a formação acadêmica dele é em direito probatório, teoria geral da prova, provas em espécie, são temas quentes também para a prova de vocês, né? Ele tem mestrado nessa matéria, ele está cursando doutorado na Universidade de Lisboa também sobre direito probatório, enfatizem o estudo. Ana Lúcia Tavares ficaria mais com a parte, talvez, de execução penal, até porque ela tem mestrado em indulto e trabalha junto ao sistema penitenciário. O mestrado dela é pela UERJ, com o tema indulto. Kátia Varela, mais uma vez, uma defensora pública de classe especial, então recomendo vivamente que estudem recursos no processo penal, ações autônomas de impugnação, habeas corpus, revisão criminal, são temas do dia a dia de um defensor de classe especial. E ainda Fernanda Prates, que é examinadora representando a OAB de criminologia, né, que tem doutorado pela Universidade de Montreal, falando sobre como se constrói o processo decisório. Ela fez uma série de entrevistas com juízes penais aqui do Rio de Janeiro para poder analisar como é que eles decidem. Política criminal de drogas é um tema muito forte, até porque é do nosso dia a dia, é um objeto de estudo dela e do nosso dia a dia como defensores públicos. Então, Kátia Varela, Denis Sampaio, Ana Lúcia Tavares e Fernanda Prates, essa é a banca de penal e processo penal e criminologia. Sobre a banca 3, é uma banca que está bem polarizada, eu acho que isso até facilita o estudo de vocês, porque nós temos dois examinadores que são totalmente voltados para o direito da criança e adolescente. Aí o Frase é Maria das Virgens, é titular do CDEDICA, que é o órgão da Defensoria Pública que cuida justamente dessa parte do direito da criança e adolescente, especialmente da execução das medidas socioeducativas de internação, né? A CDEDICA atua perante a vara de execução de medidas socioeducativas na capital, no Rio de Janeiro. A formação da Eufrase é totalmente voltada para a infância e juventude, tal qual o Rodrigo Azambuja, que ficou muito tempo no CDEDICA e que hoje é titular de vara de infância e juventude em Angra dos Reis. Então é um tema muito importante. Quem está aí acompanhando a aula do professor Gustavo Cives já tem uma boa base sobre isso. E direitos humanos, né? Direitos humanos com a Renata Tavares e a Ana Flávia Schumacher. Quem assistiu ao curso teórico já teve um bom embasamento sobre os pensamentos da Renata Tavares, porque eu já previa que ela fosse examinadora. E a Ana Flávia também tem formação, tem LLM, mestrado pela American University em sistema interamericano. Então é uma examinadora que vai certamente cobrar esse ponto. Não descuidem das outras matérias, administrativo, constitucional, mas é uma banca que certamente vai brilhar nessas duas matérias, direitos humanos e direito da criança e do adolescente, né? Fiquei feliz porque nos pontos divulgados na semana passada em direitos humanos há vários precedentes da Corte Interamericana que nós trabalhamos no nosso intensivo teórico. Recomendo a vocês assistirem às aulas e também acho que com todas essas dicas vocês vão fazer uma excelente prova. Um abraço. Valeu, Luísa, sensacional a sua participação, agradecemos todos assim bastante, foi uma análise inclusive global da banca examinadora, porque de fato não daria para ela ficar participando o tempo inteiro desse debate, mas focando aqui, né, e aí eu quero ouvir a Luciana e o José Roberto, na banca, né, direito civil e processual civil. José, começo com você. O que você teria mais a acrescentar, né, em cima até do que a Luísa disse, a respeito? Ei, som. Batendo branco com dois. Som. Ei, som. Branco batido, um, dois. Som. Ei, som. Ei, som. Ei, som, estúdio 2, 1, 2, som, ei, som, testando tablet. Civil, processo civil. Marcos, boa tarde aí para todo mundo que está nos assistindo, né? Bem, em primeiro lugar, assim, a Luísa já adiantou um pouco, o Arnaldo, naturalmente, lá é defensor de classe especial, isso atrai sempre o interesse dos recursos. Eu lembro que eu, curiosamente, até estagiei na época, na 11ª Campo Civil. Olha! Era o Zé Augusto, foi da minha banca. E a gente faz, logicamente, muita agravo interna, muito recurso dos tribunais superiores, e o Código também desperta interesse nessa matéria. Quanto ao agravo interno, em casos em que cabe o agravo interno, e a doutrina diz também, recurso ao mesmo tempo que ele agrava para o STF, para o STJ, acho que seria... Instante 1, 2, som, ei, som, reta final, DPGE, professor Marcos Paulo, processo penal, 1, 2, som, dia 5/7/2018, câmera de teste para o Fernando Souza, câmera que irá gravar Erickson Gigante e Marcos Antônio, 1, 2, som, ei, som. Ei, som, batendo branco, um, dois, som, ei, som, branco batido, um, dois, som, ei, som, ei, som, ei, som. Para quem está nos assistindo, seria interessante, então, por exemplo, focar processo civil, mas focar processo civil, por exemplo, consideradas ações possessórias, ações reivindicatórias, seria mais ou menos essa a sua dica? Sempre... Considerando que falta menos de um mês para a prova, seria mais ou menos isso? A gente sempre focar nessas ações principais, que a gente, quando está no lucro de primeiro atendimento, tende a ajuizar, né? Ações possessórias sempre importante, qual é a ação cabível, né? É importante o candidato ter isso bem claro. Mas também eles também atuam em várias siglas, então naturalmente questões práticas, eu tenho apostado muito isso até nas aulas aqui do curso Fórum, questões no primeiro grau de jurisdição, né? Aquele processo da inicial até a sentença, o agravo de instrumento, cabimento dele, acho que são questões práticas que podem despertar o interesse no examinador. O Rafael também, importante, ele fez mestrado, como a Luísa falou, em Direito Civil, contratos, né? Que é um tema também, os princípios contratuais, muito importante para a gente poder jogar com isso, mas está fazendo doutorado lá na UERJ, está encerrando também, foi até meu colega de turma em algumas disciplinas, e eu acho que isso pode ter um impacto prático na prova, que é o seguinte, eu até fiz uma análise bem detalhada da comparação do edital passado de processo civil com o atual, né? Naturalmente, não tem como mudar tudo, mas algumas questões, acho que a gente pode ter aí nas entrelinhas uma dica da banca. Quais seriam minhas apostas? Primeiro, a questão dos princípios processuais está em todos os pontos. Então, não tem como dizer que o examinador não vai poder cobrar. E os princípios processuais talvez são um dos grandes temas com o novo código. Então, a gente já apostou muito aqui também nas aulas teóricas, aulas de exercício. Então, conhecer os princípios processuais podem sempre ser uma saída para uma questão. Até porque é uma prova discursiva, mas sem consulta à legislação. Exatamente. Né? Então, isso potencializa a manipulação principiológica, né? Exato. Sempre foi importante e agora mais do que nunca. Também a questão de justiça multiportas, mediação, conciliação, também outro tema grande do Código que foi aqui destrinchado nos pontos. E um outro aspecto que está em todos os pontos, e aqui... sempre foi minha aposta, e agora mais do que nunca, é a questão dos precedentes judiciais. Tá? O edital já trazia isso no edital passado, no código anterior, mas agora está muito detalhado, né? Distinção, superação, todos os incidentes, como ficção precedente, a gente tratou disso à exaustão aqui nas aulas. Eu também tenho tratado bastante, continuando falando sobre isso, a doutrina fala muito, e o Rafael, como está no âmbito acadêmico, tenho certeza que princípios, quem está na academia está se dedicando, e precedentes, talvez sejam os dois temas que a academia mais se dedica. Então, além dos aspectos práticos, primeiro grau de jurisdição, sobretudo, acho que esses dois temas que estão na doutrina podem ser importantes e o edital deixa isso claro. E, por fim, o último detalhe aqui, que eu ia me sentir culpado se não falasse, mas que está em quase todos os pontos, e que é uma coisa que, em geral, a gente não se preocupa tanto, são as ações locatícias. É engraçado, mas alguém fez questão de inserir em todos os pontos, ou quase todos, só não está no ponto 4, as ações locatícias. É uma coisa que a gente não estuda tanto, às vezes, ter uma turma regular, porque é uma questão bem específica, mas que está bem na prática da Defensoria Pública mesmo. Eu vou ver até se eu monto alguma coisa sobre isso para o pessoal que está nos acompanhando ter um material já mais resumido. Mas também vi aí algum que pode ser algum sinal. Tá. Então, para resumir, para quem está nos acompanhando, né? Princípios processuais, precedentes e talvez ações locatícias. Ações locatícias. E questões envolvendo, né, o processo de primeira instância. Isso, acho que uma questão prática seria mais de primeira instância, tirando o aspecto do Arnaldo aí, mas também não... Você acha que mais uma questão, puxando mais o quê? Alguma questão de mais voltada para processo de conhecimento, execução, o que você acha? Eu acredito em processo de conhecimento, porque execução está só num dos pontos e também... É um tema que talvez, assim, a execução acaba que na prática a gente talvez não despertasse nenhuma questão tão grande hoje quanto o processo de conhecimento. Então, para a gente que está atuando nas várias cíveis, então acredito que eu investiria nisso, lógico, processo civil é gigante. A gente tem que apostar em alguma coisa, eu apostaria em processo de conhecimento, precedentes e princípios, tem que estar sabendo bem, pode vir uma questão teórica, várias das provas passadas vêm questões teóricas e pode vir uma questão prática sobre ações locatícias ou um processo no primeiro grau. Eu apostaria nisso. E óbvio, gente, também é importante falar, Patrícia Cardoso, né, até coordenadora do NUDECON, né, se eu não me engano. Então, o direito do consumidor, embora não esteja como uma matéria autônoma a mais, mas tem, em cada um dos pontos de direito civil tem um tópico de direito do consumidor. Então, focar nesses tópicos, principalmente aqueles que são não tão básicos, mas mais específicos para a defensoria, superendividamento, né, contratos bancários, enfim. A gente olhando o edital consegue chegar nisso. E certamente deve cair uma questão de consumidor. Eu apostaria nisso. Apostaria. Maravilha. Já que você começou no processo e terminou no direito material, Luciana... E você, quais são as suas impressões sobre, especialmente, né, focando em direito civil? Vamos lá, boa tarde, todo mundo que está em casa. Eu fiz um trabalho de investigação da colega Luciana Torres, a defensora coordenadora da região sul fluminense. E eu vi que lá na região sul-fluminense ela tem uma atuação muito grande relacionada à questão de direitos coletivos. Ela hoje tem uma atuação muito forte na defesa dos catadores de material reciclável. Ela já ganhou, alguns anos atrás, um prêmio Inovare por uma ação que ela entrou de responsabilidade civil do Estado por violação de direitos humanos da população carcerária. Então eu apostaria em tutela coletiva, alguma coisa relacionada ou direitos da população carcerária, não sei como isso poderia ser cobrado dentro da banca de civil, mas talvez processo civil relacionado à tutela coletiva, ou a questão também dos catadores de material reciclável cobrando dentro de tutela coletiva. E seria uma questão ótima, né? Porque é uma questão bem cara da Defensoria Pública, né? Sim, eu acho muita cara dela. E ela tem muita atuação nessa parte de tutela coletiva lá na região sul fluminense. Bom, Patrícia Cardoso, dentro de empresarial, eu apostaria na questão de fornecimento de serviço de eletricidade, energia elétrica, porque recentemente o Estado do Rio de Janeiro normatizou. Desculpa. Trava a língua. Essa questão é uma lei que está em discussão ainda, até a questão de constitucionalidade ou não, porque alguns alegam que é inconstitucional, o Estado não poderia ter legislado sobre isso, mas a questão é que o Estado do Rio de Janeiro proibiu a emissão de TOI. E a Defensoria Pública tem uma atuação muito grande nessa questão de emissão de TOI, né, termo de ocorrência de irregularidade. Talvez dentro de empresarial alguma questão relacionada a fornecimento de energia elétrica, eu apostaria nisso. Ou planos de saúde, eu sei que é uma questão que a Patrícia Cardoso gosta muito também, a atuação da Defensoria dentro da questão de planos de saúde, talvez aumento de tarifa por faixa etária, alguma coisa relacionada a isso. Tá, só uma coisa, só para o nosso aluno captar, TOI mesmo, sigla, né? Termo de ocorrência de irregularidade. Acontece o seguinte, a Light detecta que o consumo registrado na conta da pessoa é incompatível com o consumo real que aquela pessoa estaria tendo, e aí, presumindo que aquelas pessoas teriam feito gato, né, o famoso gato, a Light emite um documento chamado TOI, termo de ocorrência de irregularidade, e manda uma carta para uma pessoa dizendo, olha, constatamos aqui que o seu consumo é maior do que o que está sendo cobrado, então você é devedor de 15 mil reais, se vira para pagar 15 mil reais, senão eu vou cortar a sua luz. Isso acontece muito, muito, muito. E aí, o que as pessoas costumavam fazer? Parcelavam essa dívida, o parcelamento vinha cobrado junto com as contas mensais, e quando a pessoa chegava um momento que não conseguia pagar aquela conta, a luz era cortada em razão desse débito presumido anterior. E a gente sempre questionou a legalidade disso, e agora o Estado do Rio de Janeiro veio e emitiu essa lei, né? Não sei se vai ser declarado inconstitucional ou não, mas existe uma lei aí nova no Estado do Rio de Janeiro proibindo a ocorrência de TOI, e eu sei que o NUDECON já teve muita atuação também relacionada a isso. Então, a minha aposta dentro de empresarial é energia elétrica. Seria essa. Ótimo. Maravilha. A gente está na banca do civil ainda, né? Sim. Então, eu reparei que uma questão que está, assim, quase todos os pontos é a questão dos embriões, embriões excedentários. Eu acho que, eu não sei qual examinador poderia cobrar isso, mas poderia vir alguma questão relacionada a direito sucessório. Para quem não sabe, embriões excedentários são aqueles embriões que são gerados, mas não são implementados no útero de alguém. E alguns casos acontecem, por exemplo, após o falecimento do genitor, né, do homem que forneceu o material genético para gerar aquele embrião. Após o falecimento dessa pessoa, a mulher pega um embrião e gera uma criança, aí tem toda uma discussão se deveria ter autorização prévia ou não, enfim, acho que poderia vir alguma questão relacionada a isso, porque é um tema novo que surgiu em quase todos os pontos. Olha, interessante. E me parece também, né, Gustavo tem um toque para dar pra gente em relação ao Arnaldo, não é isso? Um toque meio extraoficial, digamos. Sim, assim, né? Mas enfim. Eu tive a felicidade, né, e a sorte de, quando eu era estagiário da Defensoria Pública, eu era estagiário da Patrícia, no Fórum da Barra, e no gabinete à frente era o Arnaldo ainda no primeiro grau, ele ainda não era defensor de classe especial. O fato é que essa banca 1, civil, processo civil, também engloba princípios da defensoria. Aqui que eu gostaria de me debruçar um pouco, porque é uma matéria que eu estudo. Nós temos aqui uma banca com 4 integrantes, que são muitos de civil e de processo civil. Eu coloco aqui o Rafael Henner, o próprio Arnaldo sabe muito, é uma das maiores autoridades em civil, processo civil aqui no Rio de Janeiro. E a gente pergunta, aonde que eles vão puxar para princípio da defensoria? E aí vai a minha aposta, né? O examinador gosta de cobrar a matéria que ele mais sabe. Então, princípio da defensoria, eu iria para a parte que hoje está no processo civil, gratuidade e justiça, por exemplo, atenção com curadoria especial, sucumbência, que a curadoria especial ela pode ela não é uma despesa processual, aquela posição da STJ. A Curadoria Especial não é uma despesa processual, mas ela pode cobrar honorários caso saia vencedora na demanda. Então, eu acredito que a questão de princípios, e vai cair questão de princípios, hoje em dia na Defensoria é até inadmissível que a gente não cobre conhecimento sobre a nossa própria atuação, vai cair, eu acho que vai cair algo voltado para a parte de processo civil. Essa é a dica que eu faço em relação a essa banca 1, entrando um pouquinho na atuação do Zé Roberto e da Luciana, e atentar você que vai prestar essa prova, para ler o Código de Processo Civil, estudar ali a gratuidade de justiça, fazer comparações com a Lei 1060, o que foi revogado, o que não foi. Lembrando, a Lei 1060 não está completamente revogada, embora os artigos que sobrem não façam muito sentido, mas não está completamente revogada. A alteração a questão do artigo 17 da Lei 1060, que antes falava da apelação para a decisão sobre a gratuidade de justiça e hoje pode ser agravo ou apelação, que já era uma demanda doutrinária. Eu acho que essas questões voltadas para o processo civil podem ser muito interessantes para essa banca de civil e processo civil. Isso é uma super dica, né? Porque, na realidade, então, seria o quê? Focar princípios funcionais da Defensoria Pública, mas projetando-os no processo civil. No processo civil. Em questões que envolvam a atuação do defensor no âmbito processual civil. Sim, e claro... A gente abordou muito isso aqui também nas aulas teóricas, né? Eu comecei já falando sobre processo civil, gastei uma aula aí, 4 horas, só pensando em tudo que a Defensoria é no novo Código de Processo Civil. Então, eu concordo com o Gustavo, isso aí a gente tem que saber, é inegociável, é prioridade absoluta. E a gente já tem esse material preparado aí para o pessoal de casa. Ótimo. Fica também aquela dica de sempre, né, de ficar atento com os informativos. Eu sei que isso é o básico, mas pode vir também uma questão de princípios voltada para os informativos. Nada muito, principalmente para a primeira fase, nada muito aprofundado. Assim pensa, claro que, como disse o Roberto, a gente tem ideias do que pode acontecer. Sim, né? Nós não temos aqui na banca 1 uma pessoa que estude especificamente princípios da Defensoria, como o Diogo, como o Franklin, como o Pedro Gonzalez. Por isso que eu acho que vem algo voltado para a parte de civil e processo civil. Maravilha. Ótimo, ótimo, ótimo. Muito bom, muito bom. E mais alguma consideração? Mais uma consideração, mais uma observaçãozinha rápida. Quanto à tutela coletiva, já fazendo essa comparação dos editais, do passado para o atual, muito pouca diferença. Tiraram o edital passado para o atual, tiraram aqui um pouco do direito controle de constitucionalidade do ponto 1, mas também acho que isso já não atrairia naturalmente na prova de defensoria o interesse. E basicamente colocaram o tema da prescrição na tutela coletiva no ponto 2. Fora isso, copia e cola, tudo bem que o edital já é bem completo, mas assim, ninguém se preocupou tanto quanto se preocupou com o edital de processo civil em colocar aquelas dicas, talvez, nas entrelinhas que a gente falou aqui antes. Ótimo, maravilha. Olha só, tem um pessoal que está nos acompanhando que está achando que esse programa é gravado. Não é não, esse programa é ao vivo, tanto que eu recebi perguntinha aqui, ó. Tá? Luciana, te perguntar uma coisa aqui. É terrível. Você sabe, por acaso, o número dessa lei estadual que versa sobre o TAI? Pô, é pra moral mesmo, né? Isso aí é brincadeira. eu vou disponibilizar. Eu tá, não sei o número das suas redes sociais. Aproveita e passa as suas redes sociais, por favor. Bom, vou disponibilizar minhas redes sociais. Meu Instagram é o @lula_mota. Para quem quiser me seguir lá, eu coloco algumas dicas interessantes de direito civil. Mas eu vou disponibilizar para vocês no meu material das minhas aulas do Curso Fórum. E o meu e-mail é o lulamota@yahoo.com.br. Inclusive é bom se diga, né? Olha só, tem ônus probatório em relação à prova de direito. Sim. Tá? Não é isso, meu processualista? Você está falando... Né? Então, assim, ônus probatório, tá? E normas locais, né? Estadual, municipal, você tem que provar. Ou seja, a gente não tem que saber de... Não, a gente não tem que saber de corre sateado essas leis, não. Tá certo? Mas olha só, foi o Anderson que perguntou isso. Anderson, não tenha dúvida, a Luciana vai postar depois nas redes sociais e não tem nenhum problema, tá certo? Portanto, pessoal, esse programa está sendo ao vivo, tá bom? E bem, vamos agora, né, seguindo a sequência, né, a Luísa exauriu bastante os comentários sobre a banca de penal, processo penal. Tá? Vou ser muito sincero aqui, e é bom que isso ocorra, porque isso demonstra a independência da instituição, a democracia que envolve a instituição. Então, não posso deixar, antes de mais nada, e digo isso ao vivo, de ter ficado, enfim, digamos, triste com o fato de o José Danilo e o Rodrigo Duque Estrada estarem na banca como suplentes, porque são dois luminares da Defensoria Pública do Rio de Janeiro, não poderia deixar de citar isso. Respeito, evidentemente, como não poderia deixar de ser, a deliberação do Conselho Superior, mas respeitar não significa concordar. Tá? Acho que caberia uma exceção, enfim, para que eles fossem também membros titulares, por tudo que fazem, por tudo que fizeram pela Defensoria Pública e, sobretudo, tá, pelas absurdas credenciais acadêmicas que eles têm, são dois pós-doutores. Tá? Eu acho isso importante. Quem diz isso é Marcos Paulo, do Transantos, não digo tá, em nome dos demais colegas que estão aqui, mas eu não poderia deixar de dizer isso, sou sempre muito crítico, sou visto assim, e não me sentiria confortável se eu não dissesse isso ao vivo. Mas, Marcos, vamos lá. Posso só te interromper? Sim. O meu amigo Google me ajudou. Eu estou com o número da lei aqui. Ótimo. A lei estadual que veda a cobrança de TOIs junto com as faturas mensais é a Lei 7.990, que foi editada 15 de junho de 2018. Veda a cobrança de valores decorrentes da lavratura do termo de ocorrência de irregularidade, TOI, na mesma conta, fatura ou boleto bancário no qual se remunera o serviço no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Então, para quem perguntou, é a Lei 7.990, de 15 de junho de 2018, recente. Ok, maravilha, tá vendo? Pronto. Já foi respondida a sua pergunta, Anderson, tá? Anderson Oliveira, que está ligado na gente. Então, vamos lá. O que eu posso dizer a mais? Kátia Varela Melo, né? Como eu não tenho, nunca terei papas na minha língua, deixa eu dizer que a Kátia é uma baita defensora. Tá? Eu considero a Kátia uma das melhores defensoras de classe especial. Ela é extremamente técnica, extremamente aguerrida. Então, eu vejo tá, a questão que ela venha a fazer, a elaborar, pode percorrer tanto no âmbito do direito penal, quanto no âmbito do processo penal. Inclusive, a minha aposta é que a questão da Kátia seja mais sobre direito penal, porém, uma questão muito pragmática. Não acredito, sinceramente, uma questão muito acadêmica. Eu acredito muito no direito penal em conformidade com a jurisprudência do STF e do STJ. Você tem que estar muito afiado com a Kátia na banca, tá? No tocante à jurisprudência penal e processual penal do STF e do STJ, até porque ela é muito pragmática. Tá? O que é bom enquanto defensora. Enfim, ela é uma profunda conhecedora da jurisprudência do STF, do STJ, e para manipulá-la, evidentemente, né, trabalhar com ela em prol do que seja melhor para os nossos réus. Então, eu diria a você o seguinte em relação ao direito penal, eu não vejo uma questão de grande assim, discussão, envergadura acadêmica, abstrata em direito penal, não. Eu vejo um direito penal aqui sendo cobrado de maneira muito concreta, tá? À luz da jurisprudência recente do STF e do STJ. E como é hábito também, né, Marcos, nas provas da Defensoria Pública, para que tenha a maioria, quase todas as questões da banca 2 são casos práticos. São casos práticos, sem dúvida. Eu vejo isso, tá? Vejo dessa forma. Vejo execução penal muito forte, tá? Vai ter uma questão de execução penal, isso é um fato. O que é um direcionamento interessante, porque execução penal, né, é um tema que tem sua complexidade, óbvio, mas que não tem a extensão, por exemplo, do processo penal. Tá? O processo penal é um mundo, enquanto que execução penal já é um tema um pouco mais restrito. E vê-se claramente que a execução penal vem forte, não só pela presença da Ana Lúcia, mas pela presença também da ilustre representante da OAB, a doutora Fernanda Prates, porque ela integra o Conselho Penitenciário. Então, é possível, muito possível, tá? Aliás, vou além. É certo que teremos uma questão de execução penal. Agora, a Ana Lúcia, né, tem obra, inclusive, voltada para quais temas? Indulto e comutação. Como é uma primeira fase discursiva, ok, porém sem consulta à legislação, sinceramente, eu não sei se, de repente, uma questão sobre indulto e comutação não casaria melhor numa fase discursiva. Como foi na prova passada. Exatamente, até porque vai ter, você terá à sua disposição os decretos para consultar. Seria absolutamente desarrazoado exigir de você, numa fase sem consulta, o conhecimento, né, de todos os decretos de indulto, comutação, enfim. Mas inegavelmente vai ter uma questão de execução penal, isso me parece muito claro. Agora, sobre criminologia, tá? Não gosto de falar muito, porque não é uma matéria, enfim, que eu lecione, né? Uma matéria da Luísa, que já fez seus comentários, mas é importante deixar claro que a formação acadêmica da doutora Fernanda, ela é em criminologia. Então, eu vejo, talvez, uma questão de criminologia e como ela fez, tá? Ter a formação dela acadêmica em Montreal, não sei, talvez uma atenção especial às escolas, sobretudo norte-americanas, não sei se vocês teriam alguma outra impressão sobre isso, mas eu iria nessa linha. E criminologia também, Marcos, importante lembrar, pessoal de casa, agora está com uma matéria destacada. Né? Isso, obviamente, diz alguma coisa. Sim, que então, vai cair. E o edital também, a Luísa já, obviamente, abordou isso aqui, mas o edital dá dicas. É importante, lá de passar um olho, candidato, todas as nomenclaturas da criminologia, né? Também são nomenclaturas, escolas, que a gente consegue pegar com estudo rápido aqui, então não precisa se desesperar, falta pouco tempo, nunca estudei, mas acompanhando as aulas da Luísa, com certeza vocês vão ter acesso ao que diz cada escola para a gente ir preparado, né? Para não ser surpreendido na hora da prova. E é provável que a questão de criminologia parte exatamente da Fernanda. Mas, sendo forte uma questão também de execução penal pela presença da própria Fernanda e da Ana Lúcia, né? Então, a execução penal, eu diria que você deva concentrar muito seus estudos, porque teremos uma questão de execução penal. E o Denis é um querido amigo, né? Enfim, inclusive, eu até devo confessar, não tem nenhum problema dizer isso aqui, mas uma vez eu encontrei o Denis no Menezes Cortes, para você que não é do Rio de Janeiro, é um edifício garagem, a Defensoria Pública para os seus carros lá no nono andar. Então eu estava conversando com ele, ele estava meio assim, se não sabia, se iria ou não submeter o nome dele, e eu insisti demais, e felizmente... o Denis está na banca, eu acho um acréscimo assim, sensacional o fato dele estar na banca. E o que eu diria é que o Denis tem toda uma trajetória acadêmica dedicada ao estudo da prova. Tanto que eu confesso que grande parte, tanto das aulas teóricas quanto da turma de treinamento, eu foquei em prova, porque para mim é o tema de processo penal. Em segundo lugar, pelo fato de estar no tribunal do júri, seria tribunal do júri. E como terceiro tema, talvez, porque isso é inerente à atuação da Defensoria Pública, recursos. Mas, se eu estou com o meu tempo de estudo reduzido, se eu tenho que eleger uma aposta, minha aposta seria o quê? Em provas. Provas no CPP, mas, sobretudo, provas na Constituição, limitações constitucionais à atuação probatória do Estado, e aí a perda de uma chance probatória, articulando com ônus probatório. Eu vejo isso muito claramente sendo cobrado na prova, né? De repente o Denis está me assistindo, né? E aí só de sacanagem não vai cobrar isso, entendeu? Para me quebrar, né? Mas eu diria que é um tema realmente muito forte. Não sei se vocês teriam mais outras coisas. Eu teria mais um quarto tema aí, um processo penal, olhando para o Denis, que seria investigação defensiva também. Ele tem estudado sobre isso. Sim, que dialoga com a prova, de qualquer maneira. Exato, então também atentar para isso. Sim, investigação defensiva. Como você certamente abordou também, né? Sim, sim, não. Isso aí é investigação defensiva na parte teórica, não tem como não ter abordado, sem dúvida. E, de qualquer maneira, o livro de execução penal do Rodrigo Roig é referência. Então, ainda que ele seja suplente, é uma referência bibliográfica mandatória, obrigatória. Ok, gente? Então, acho que é por aí. E, de repente, um tema de direito penal também importante, agora está me ocorrendo, em termos de direito material, seria a aplicação da pena. Né? Porque a aplicação da pena é muito nosso dia a dia. Né? Enfim, examinar a forma através da qual foi aplicada a pena e, em cima disso, desenvolver uma questão. Eu acho que pode ser. O STJ também, né, se debruçam muito sobre isso. Sim. Informativo, tem informativos favoráveis para a defesa, tem que saber as teses e todos eles aplicam também na execução, sim, sim. Né? Então, exatamente. Eu não diria para você focar seu estudo tanto em teoria da pena, lógico, mas na aplicação da pena mesmo, porque esse pragmatismo sempre esteve muito marcante em provas de penal processo. Então, seria isso. Uma questão de criminologia, com certeza, conforme bem disse a Luísa reiterou o Zé Roberto, questões voltadas para a nomenclatura, né? Enfim, mais um estudo, né, Zé? Mais condensado também, né? Pelo pouco tempo. É suficiente. É. Execução penal, foca. Tá? Prova, eu acho que tem uma importância demasiada, e tudo sobre provas, desmembramentos, porque isso envolve também desvalor probatório do inquérito, investigação defensiva e por aí vai. Né? Alguma coisa mais que vocês queiram falar sobre a banca de penal, processo penal, de repente seria isso. E aí chegamos, né, à banca 3, direito público, tá? Que a Luísa até antecipou, e me parece, só que ninguém melhor do que o Gustavo aqui para dizer, mas me parece que o ECA, mais do que nunca, é protagonista aqui. Né, Gustavo? Pois é, Marcos. Essa banca, vamos só repetir os examinadores, Eufrásia, Rodrigo Azambuja, Ana Flávia e Renata Tavares. Eufrásia e Rodrigo Azambuja, infância do início ao fim. Essa prova vai cair, infância, e com muita força. E até de uma forma que talvez não seja tão bom para os concursantes, mas infância vai cair de uma forma ampla. Por quê? Eufrásia está muito na área protetiva, parte civil. E o Azambuja sempre foi mais voltado à parte socioeducativa. O Azambuja hoje é titular da infância de Angra dos Reis, mas foi muito tempo subcoordenador da CDEDICA, onde eu estou hoje, e Eufrásia já é há muito tempo, todos devem conhecer, da CDEDICA e atua na parte protetiva. Então a gente tem uma prova que tende a ser bastante ampla. Eu não posso falar para vocês, olha, foquem na parte protetiva ou na parte socioeducativa. Até mesmo a questão de Sinase, que é o que a CDEDICA atua com muita força na parte socioeducativa, é a execução da medida socioeducativa. Então, está muito aberto. Mas eu quero ressaltar aqui a Lei 13.431, de 2017. Eu quero que vocês fiquem atentos a isso. Não tem qualquer discussão teórica sobre ela. Só dá uma lida, que é a Lei do Depoimento Sem Dano, que está sendo debatida aqui no Rio de Janeiro, um fluxo para fazer esse depoimento sem dano. Pode ser uma boa pedida para essa prova. Repito, não precisem se desesperar, achar que há controvérsias doutrinárias, porque não há. Leiam a lei, tenham conhecimento dessa lei. Só isso. E de resto, eu acho que a questão de acolhimento institucional, com a Eufrásia, pode ser muito forte. Ela trabalha muito com isso, com acolhimentos indevidos. Lembre-se sempre da excepcionalidade da colocação em família substituta, a prevalência da família natural, que a gente sabe que na prática não é assim que acontece. Então, isso é uma briga muito forte. E, obviamente, a parte socioeducativa, com tudo, todas as peculiaridades da parte socioeducativa, ato infracional análogo a tráfico, que é o muito dia a dia da parte socioeducativa, da infância, da Defensoria Pública, internações indevidas por causa disso. Passando para as outras duas examinadoras, Ana Flávia e Renata Tavares. As duas são muito voltadas a direitos humanos. Ana Flávia teve fez um curso nos Estados Unidos sobre direitos humanos, e a Renata, nem se fala, ela respira direitos humanos. Ela respira direitos humanos. Então, fique atento, a Luísa até já deu essas dicas, os pontos da prova constam casos específicos. Exato. Brasil versus fulano de tal versus Brasil. Isso aí tem que estudar. Tem que estudar esses pontos específicos, esses casos específicos que estão lá nos pontos da prova no site da Defensoria Pública. São boas pedidas e, óbvio, não só saber a conclusão do caso, mas saber a tese jurídica que tem por trás daquilo. Isso é importante. Então, a banca de direito público veio nessa pegada. Uma pegada muito forte em direitos humanos, uma pegada muito forte em infância. Aqui a gente tem constitucional e administrativo também. Não vejo, pelo perfil da banca, uma questão pesada nessas matérias. Pode ser misturando as questões, sabemos que a infância está lá na Constituição, sabemos que direitos humanos também tem uma parte ali da Constituição, mas a pegada deles são humanos, dois de humanos, Ana Flávia e Renata, e dois de infância, Eufrásia e Azambuja. Sendo que infância, Eufrásia gosta da parte protetiva e Azambuja está mais voltado para a parte socioeducativa, ou seja, toda a infância, de uma forma geral, incluindo aí o Sinase, é bem propícia a cair nessa prova. Pois é, então eu até diria o seguinte, né, que talvez para quem está nos assistindo, da banca 3, o tempo está curto, de repente deixar um pouquinho de lado constitucional e administrativo, eu quero dizer aquele constitucional administrativo puro, tá? E focar em direitos humanos, focar, né, no Estatuto da Criança e do Adolescente e, né, nas questões interdisciplinares, né, enfim, que envolvam um diálogo, porque é intenso, né, direitos humanos, direito constitucional, então, pelo amor de Deus, nem se fala. Claro. Né? E em relação até a própria, aos próprios precedentes, uma dica até que eu dou é o seguinte: você não tem que ter a neura, você não tem consulta. Então, você não tem que ter a neura de citar qual é o precedente. Mas foi o que o Gustavo bem disse. Agora, a ratio decidendi, tá, de cada decisão da Corte Interamericana de Direitos Humanos, isso sim, você tem que focar, porque é probabilíssimo que isso venha na tua prova, tá? E tivemos um protocolo também recente, firmado pelo Brasil, sobre tortura, que eu acho interessante que seja lido, até porque a Renata, outra queridíssima amiga, fomos colegas juntos em Caxias, eu titulado do Juizado Especial Criminal da Violência Doméstica e ela titulado do Tribunal do Júri. Então pode ser que caia alguma questão, tá, de direitos humanos, mas que tem um apelo penal, por que não? Né? Até para conjugar com a experiência profissional da própria Renata. Não sei se vocês estão de acordo. Eu acho que Sim. Isso é algo que pode pintar. E a Renata ganhou um prêmio, me parece. No último encontro, o Encontro Nacional da Defensoria Pública, né? Enfim, teve a revista da ANADEP em que ela dialogou, sustentando, né, basicamente, a afrodescendência como uma atenuante, tá, inominada, que poderíamos aplicar no âmbito penal, como uma expressão, inclusive, por que não, de uma ação afirmativa, porque se constata, e é uma realidade, que a herança escravocrata do Brasil, tá, é um instrumento, sim, potencializador da criminalidade. Então, por que não levar isso em consideração enquanto uma atenuante inominada do Estado? Que teria um discurso histórico, inclusive, que transbordaria a própria atenuante inominada, já conhecida, da culpabilidade do Estado. Então, acho interessante dar uma leitura nesse artigo. Não acham? Sim, acho artigo que breve, seria... investimento bem... Exatamente. E eu diria, basicamente, Renata vai ficar brava comigo, mas a mensagem do artigo eu acabei de passar para você. Que graça aí. Não é não? Enfim. Eu só gostaria de acrescentar uma Sim. coisa. Eu vou ficar devendo o número, tá? Mas houve uma opinião consultiva da Corte Interamericana tratando de transexualidade. Eu não sei se foi em 2018 ou final de 2017. Certamente a Luísa vai saber dar essa informação melhor. Dei uma estudada nisso, porque a Renata também atua nessa questão da transexualidade, do gênero, e pode despertar o interesse dela. Como eu disse, eu não sei o número, mas se vocês colocarem no Google opinião consultiva, Corte Interamericana, transexualidade, nome, vocês certamente encontram. Eu acho que vale a pena vocês darem uma analisada nisso, porque a Renata também gosta dessa parte. Sim, e a Ana Flávia também, né? A Ana Flávia é muito minha amiga, a gente fez mestrado ao mesmo tempo, ela fez mestrado em Washington, eu fiz na UERJ, e a gente pesquisou sobre o mesmo tema, e ela pesquisou sobre gênero e transexualidade. Inclusive, quando ela me falou que estava correndo para a banca e eu vi que o nome dela saiu, brincando, mandei uma mensagem para ela, falei, ó, não esquece de me seguir no Instagram que eu boto várias dicas lá para você. Brincadeira, mas assim, nós somos muito amigas, eu sei que ela, é um tema que ela gosta, transexualidade. E recentemente, também pegando o gancho do que o Gustavo falou, o CNJ editou o provimento 73, regulamentando a requalificação civil extrajudicial de transexuais. Então, o transexual agora ele pode recorrer ao cartório de RCPN e alterar o nome e o prenome, né, e o gênero dele, independentemente de decisão judicial, de processo judicial e, obviamente, também independentemente de cirurgia. Isso é recentíssimo. A Ana Flávia gosta muito disso, a Renata Bessa gosta muito disso, estão na mesma banca, então eu acho que é um tema que, como é atual, né, o CNJ acabou de editar, não tem nem um mês esse provimento. O STF também acabou esse ano também de julgar em 4.275, também falando sobre o mesmo tema, né, reconhecendo a possibilidade de alteração de nome e gênero, independentemente de decisão judicial e de cirurgia. Então, acho que é um tema quente para a banca número 3 também. Maravilha. E você já encontrou, né? Já encontrei. É o seguinte, opinião consultiva 24 de 2017. Opinião consultiva 24 de 2017. Dei uma lida nisso, até pela explicação que a Luciana deu agora, tem grande chance de ser cobrado na sua prova. Ótimo, maravilha. E aproveitar, inclusive não posso deixar de dizer isso, que tanto o Zé Roberto quanto o Gustavo têm obras, né, que são muito voltadas para a Defensoria Pública, que eu acho que seria muito interessante, ainda mais assim, para um arremate final, para uma preparação final. Diga lá, Zé. Eu preparei até para o pessoal que acompanha, no meu Instagram, eu divulguei ontem um e-book gratuito sobre a Defensoria Pública no novo CPC. Então, assim, estou sem tempo, não tenho material, não fiz o curso ainda do Fórum. Ali estão as principais questões da Defensoria no Código de Processo Civil, no capítulo próprio, né, que o legislador dedicou. Então, basta entrar lá, acessar o link que está na minha biografia e baixar. 16 páginas, acho que é imperativo fazer isso. E o Gustavo só passa para a gente qual é o seu endereço certinho. Lógico. O Instagram e Facebook é José Roberto Melo, com 2 L's, Porto, tá? José Roberto Melo Porto, entrou lá, vai encontrar sem dificuldade. E o livro do Gustavo também, faço merchan aqui porque ele é um cara humilde, é Imperativo, tá? Ele tem um livro sobre o Sinase, que então todas as questões sobre a execução das medidas socioeducativas estão lá, jurisprudência, posição defensiva, bem destacado, mais didático impossível, né? A Ana Flávia também com o tempo no NAAP, né, Luciana? Sim. E agora acho que está no do SPEM, então essa questão de execução das medidas... Só para quem não é do Rio de Janeiro, que é NAAP... NAAP é o núcleo de... Lógico, é o núcleo de que realiza as audiências de apresentação dos adolescentes. Então, seria custodinha, né? Aquela primeira abordagem que não deixa de ser um interrogatório, algo também que merece todas as críticas, é aluno da Constituição. Mas, e também no SPEM é a execução penal. Então, a execução das medidas socioeducativas certamente é um tema que pode interessar, como também o Gustavo falou, ao Rodrigo, né? Então tem que estar sabendo. É um tema que tem muitas questões, nunca foi cobrado em prol da Defensoria, mas vai ser dessa vez com protagonismo. Agora, administrativo, gente, a gente fica muito angustiado, eu também quando estudava, para administrativo para Defensoria, a gente fica gastando tempo estudando coisas que realmente não tem importância. Então foca no máximo ali, uma responsabilidade civil do Estado, serviços públicos, serviços, né? Públicos, né? Que eu acho que também entra lá em consumidor, Luciana já falou. E como a Thaisa está como suplente, acho improvável que ela venha compor a banca, mas de repente um contato ali, alguma ideia, ela é a coordenadora do plantão noturno e da tutela coletiva, né? E no plantão noturno, na tutela coletiva, a gente trata muito de questões de saúde, então a obrigação do Estado, né, de fornecer serviço de saúde. Agora a gente tem julgados recentes, tá, na STJ, que também teve um IRDR aqui no TJ, quanto ao fornecimento de medicamento, né, que está no SUS, não está na lista do SUS. Importante ter isso bem claro, basta ler a tese lá também nesses informativos, não é algo que vai demandar muito tempo, mas acho que é um investimento necessário. E plano de saúde, de repente, como a Luciana já falou lá, a Patrícia, né, de repente no intercâmbio com a Thaisa pode ser importante. Então a gente conhecer brevemente lá a lei dos planos de saúde, principais obrigações, né, poder alargar ali de repente a cobertura num momento de urgência. Acho que essas seriam as minhas dicas nessa última banca, vocês já falaram tudo. Os casos de direitos humanos, não deixem de estudar os que estão eleitos no edital. Vários editais por aí falam só assim, jurisprudência da Corte Interamericana. A gente fica que nem um louco, porque são vários casos, a gente não sabe o que estudar, não é uma coisa que esteja muito condensada em nenhum material. Então, quando a Renata destaca pra gente, como destacou no concurso passado alguns casos, o mínimo que a gente pode fazer é gastar um tempo para saber o que foi decidido. Se conseguir decorar o nome do caso e a decisão, maravilha. Se não conseguir, pegar aquela essência, como o Marcos falou, e distribuir as questões. Certamente isso vai render pontos. Então a banca 3 costuma ser uma banca muito aberta, acabou que ela não está tão aberta assim e está com uma cara bem mais próxima da Defensoria. Então foquem. Direito da criança e adolescente, em todas as vertentes, como o Gustavo falou, e direitos humanos. É isso. Os meus palpites são esses também. Verdade. Então, Gustavo, suas indicações, né? Suas obras, por favor. Bem, já agradeço até o Zé Roberto ter indicado. Tem uma obra sobre Sinase, da editora Juspódio. É uma obra bem direta. Eu busquei ali passar os temas bem específicos que podem mesmo ser cobrados, não uma leitura de lei. E também um da Defensoria da Leis Especiais para Concurso, a mesma coleção da Juspódio, que comenta a lei da Defensoria Pública. E pode ser interessante, a gente sabe que falta pouco para a prova, o aluno costuma ficar um pouco mais nervoso, tentando saber o que vai cair. Não dá para estudar tudo a partir de agora, mas confio no que vocês já estudaram muito. Então agora é refinar, buscar essas obras um pouquinho mais curtas para vocês terem esse conhecimento. Então, fica aqui a indicação do livro da Lei do Sinase e livro da Defensoria Pública. E sobre a banca de direito público, eu realmente ratifico que o Zé Roberto falou e tudo que eu disse antes, está bem aberto, eu acho que vai ser bem estilo da Defensoria Pública, casos práticos, do jeito que a gente espera mesmo que venha uma banca, uma prova da Defensoria. Pois é, isso é algo, né, para a gente muito bacana. E, antes de mais nada, a gente disse que, né, a gente teria uma surpresa, tá? E a surpresa qual é? Tá? Em 24 horas, tá? 24 horas, nós temos o combo preparatório do fórum com 30% de desconto. O combo envolve tanto a turma teórica quanto a turma de treinamento, resolução de questões. E 30% também, né, para quem, por exemplo, já fez o combo, quer fazer a turma de treinamento também. Então, você pode ir no site, tá, e adquirir o combo com 30% de desconto, a turma de treinamento com 30% de desconto. Só que, lembro, 24 horas, tá, gente? E vocês vão lá no site, vão colocar qual cupom? Defensoria 30, tá? Botando lá, Defensoria 30, automaticamente 30% de desconto, cá entre nós, né? A vida não tá fácil, não. 30% de desconto é um belo desconto. E deixa eu dizer uma coisa para vocês, e digo isso muito feliz na condição de coordenador da turma. A banca, né, com as ressalvas que eu fiz, não que os componentes da banca não sejam maravilhosos, são ótimos. A minha crítica é que eu acho que tinham que ser os 6. Não abra exceção, tá? Isso não gera nulidade alguma, isso aí é a autonomia da própria Defensoria Pública, enfim. Se quiser fazer uma banca com 6 examinadores, que fizesse uma banca com 6 examinadores, tá? É essa a minha crítica. Apenas, mas é óbvio que os 4, inclusive a doutora Fernanda, representante da OAB, são luminares também na sua matéria. Agora, uma coisa que ficou muito que me deixou muito tranquilo é que do início ao final da nossa preparação tá muito focada, tá? Ou seja, há sempre aquela pergunta: ah, mas a turma teórica tiveram as aulas gravadas antes do edital. Gente, desculpa, não é assim que é mandatório, tá? Eu tô lá, nós todos estamos lá. Então, uma coisa é a publicação, é a publicização de algo que nas internas nós já sabemos, pô. É óbvio, entendeu? É óbvio que a gente já tem uma noção, tá, dos nomes que iriam compor e que efetivamente compuseram a banca, a gente conversa. Então a gente já sabe, entendeu? Qual é a linha de raciocínio. Então, uma bobagem não. Então, eu vou só comprar a turma de treinamento, porque a turma de treinamento está sendo gravada e depois divulgada a banca. Não, porque o que acontece? Tá? Eu tenho certeza, temos aqui, todos aqui, eu não mudaria em nada as aulas que eu ministrei na turma teórica, considerada banca. Muito pelo contrário, tá? Se eu tivesse que regravar, eu regravaria rigorosamente a mesma aula. Exatamente porque o concurso da Defensoria Pública do Rio de Janeiro já tem uma cara, e já tem uma cara já há algum tempo, porque é um concurso que efetivamente cobra questões voltadas à Defensoria Pública. Sem contar que é uma forma de você se preparar tanto para a fase preliminar, como também já para a fase o quê? Específica. E, de todo modo, as aulas foram todas ministradas, sob minha orientação, tá? De qual maneira? Para que você se preparasse para uma prova que vai ser discursiva, sem consulta à legislação. Então, primeiro teve a teoria, para depois ter o treinamento, porque você não pode colocar a carroça na frente dos bois. Para você ir para o jogo, você tem que ter o domínio dos fundamentos. Do contrário, não. Então, primeiro a teoria e depois o treinamento. Então, eu recomendo vivamente, mas vivamente com muita tranquilidade, tá, o combo. Lembrando que a turma de treinamento, né, você adquirindo, tá? As aulas estão sendo gravadas. Eu próprio, inclusive, já não encerrei a minha gravação de processo penal e de execução penal. Inclusive, gravarei parte hoje ainda. Tal. E acho realmente que que me deixou muito contente, porque é uma preparação realmente voltada para a Defensoria Pública. O feedback que eu tenho recebido dos alunos tem sido o melhor possível, no sentido de que realmente se sentem se preparando para o concurso da Defensoria Pública, e isso é muito bom. Eu aproveito, inclusive, para fazer um agradecimento público, tá, a todos os professores, tá, aos meus amigos, minha amiga Luciana, meu amigo José, ao meu amigo Gustavo e a todos que participaram, porque realmente compraram a ideia e montaram, seja na fase teórica, seja na fase de treinamento, uma baita preparação. Eu tenho absoluta certeza, tá, que muitas questões trabalhadas nessas aulas estarão na sua prova. Então, repetindo, 24 horas, 30% de desconto, tá? Com o cupom Defensoria 30. E mais, você, né, que está nos acompanhando, não deixe de se inscrever no Fórum Play. Ok? Porque lá sempre tem um conteúdo exclusivo, diferenciado do fórum, não só no segmento Defensoria Pública, mas também no segmento Carreiras Jurídicas, ok? Mais alguma consideração aqui, pessoal? Eu só terminar, Marcos. Sim. E como a gente está ao vivo, tá? Tem mais alguma perguntinha, algum pessoal que está passando, que me enviaram aqui, para a gente esclarecer, porque depois vai terminar, vai encerrar a transmissão. Só falar rapidinho que eu lembrei. Sim. Que o Rodrigo Azambuja e a Ana Flávia, eles, e a Eufrásia, eles têm um artigo escrito juntos, que é sobre a defesa de adolescentes acusados de ato infracional análogo ao crime de tráfico de drogas. Eles defendem que, nesses casos, o defensor deveria alegar que, na verdade, o adolescente ele não é autor do fato, assim, vítima do crime de exploração do trabalho infantil. Então, eles têm um artigo bem bacana que eles apresentaram já em congresso anterior da ANADEP, né, que é a Associação Nacional dos Defensores Públicos, falando exatamente sobre isso, sobre essa atuação. Como os dois estão na banca, talvez uma questão relacionada à infância, né, ligada a ato infracional análogo ao crime de tráfico de drogas e a defesa do menor infrator. Pois é, sensacional. Deixa eu até aproveitar. Essa realmente é uma dica não óbvia. Agora. Marcos, deixa eu até aproveitar. Essa tese, ela está baseada na Convenção 182 da OIT e está nos seus pontos da prova. Está nos seus pontos da prova. Realmente é um habeas corpus que eles formularam a questão de aplicação de medida protetiva ao adolescente que praticar ato infracional análogo a tráfico. Falei isso aqui no curso, como o Marcos disse, vocês estão bem preparados em relação a isso. E até uma lembrança boa da Luciana, porque a Convenção 182 da OIT está entre os pontos da prova, porque não seria comum, né, para uma prova de defensoria estadual. Pois é, olha só, gente, né, diante de fatos, não há argumentos. Vocês verificaram, tá, a quantidade de dicas não óbvias, tá, que essa turma aqui passou para vocês. Então, é essa galera que deu aula para vocês. Então, o que o pessoal soltou hoje aqui, nas suas aulas, nas aulas teóricas e nas aulas de treinamento, aplicou, explicou na teórica e pôs em prática na turma de exercícios. Então, a prova é dia 5 de agosto. Falta exatamente um mês para a prova. Recebi aqui várias perguntas se valeria a pena fazer as duas turmas. Você quer ser nosso colega? Faça. Óbvio que você tem que fazer. É um sprint. É um mês. Tá? Eu sou super contrário àquelas dicas xiitas, de que quando você é concursando, você tem que aniquilar a tua vida pessoal, você só pode ficar só em estudo, estudo, estudo. Isso para mim não vale. Tá? Mens sana in corpore sano, tá? Ou seja, o equilíbrio, virtus médios, é tudo na vida. Agora, é óbvio que faltando um mês para a prova, tá, é aquele momento de você dar aquele sprint final. Não é ficar numa loucura durante, tá, os 12 meses do ano, mas nesse último mês acho importante intensificar, sim. Então, acho importante, sim, tá, a teórica e a turma de exercícios, aproveitando esse descontaço de 30%, tá? Pessoal, no pain, no gain, tá? Ou seja, não há aprovação, tá, sem que haja um mínimo de sacrifício. Sobretudo, é pegar e anotar o que toda essa galera aqui disser na aula, tá? Pô, Marcos, é isso que eu tenho tempo só para isso, tudo bem, mas assista essas aulas, absorva isso, que eu tenho certeza que você vai ter tá, uma performance muito boa na prova. Eu não tenho dúvidas disso, tá? Porque estou muito feliz e muito orgulhoso, tá, da excelência que está sendo, tá, essa turma, consideradas a teórica e a turma de treinamento, tá? E mais uma vez reitero o meu agradecimento público a todos que participaram da turma e aqui representados, tá, pelo Gustavo, pelo Zé e pela Luciana. Ok, gente? É isso. Mais alguma coisa? Vamos lá. Agora então considerações finais, vamos lá. Vamos começar aqui, já comecei por aqui, né? Comecei pela esquerda, vamos começar agora aqui pela direita. Tudo bem, eu desejo boa sorte a todos. Vou pedir permissão também para fazer a minha propaganda na rede social. Lógico, deve. @GustaCives, eu coloco algumas dicas pontuais ali que podem ser interessantes para a sua prova. Desejo boa sorte, contem com a gente aqui. A gente está empenhado para a sua aprovação. É isso aí, pessoal. Obrigado pela audiência. Zé? Agradeço também ao Marcos aí a oportunidade de estar trabalhando com vocês nessa turma. Realmente, o que ele falou é a mais pura verdade. Se eu fosse gravar as aulas hoje, ainda que o processo civil tenha aquele conteúdo que a gente não tenha dado tanta importância, eu gravaria os mesmos conteúdos, com a mesma prioridade. E como eu falei aqui, é o que o edital transparece, o que a banca leva a crer que vai ser importante, tá? Segue lá nas redes sociais também. E o Marcos falou também, outra dica, gente, prática para vocês. Estou sem tempo, estou estudando o dia inteiro, tem muito conteúdo que eu quero revisar. Pega aquele momento do dia que você rende menos e assiste às aulas, sabe? É a hora de você dormir menos mesmo. Acorda um pouco antes, dorme um pouco depois. E tenho certeza que quando passar o dia 5, vocês vão estar muito satisfeitos com tudo que vocês efetivamente estudaram e aprenderam aqui com a gente, tá bom? Continua com a gente aqui no Curso Fórum que a gente vai chegar lá. Bom, eu queria agradecer ao Marcos Paulo e ao Curso Fórum pela oportunidade. Eu sei que a gente formou aqui uma turma de profissionais exemplares, competentes, com conteúdo de qualidade. Eu tenho escutado muitos elogios dos alunos em relação a todos os professores. Eu acho que realmente foi uma turma que deu certo e vai continuar dando para o futuro. Sim. E desejo boa sorte a todos na prova. Vou divulgar também de novo as minhas redes sociais, que na verdade é só uma, @lula_mota, meu Instagram, meu e-mail é lulamota@yahoo.com.br. Boa sorte a todos. Bem, gente, então, tá, quero iniciar essa transmissão, primeiramente agradecendo a sua audiência, tá, você, nosso aluno, nossa aluna, é o nosso maior patrimônio, tá, não, de nada, tá, adiantaria estarmos aqui se não fosse por você, tá. Você é o nosso móvel, você é a nossa inspiração e tenha certeza, tá, que muito do que se trabalhou, tá, nessas turmas estará inegavelmente na sua prova, tá certo, gente? E lembrando mais uma vez, 24 horas, tá, de desconto, 30% de desconto na turma combo e na turma de treinamento. É só colocar, como está aparecendo aí na sua tela, Defensoria 30, ok? Válido até amanhã, né? 6 de julho, ok? Então é isso, gente. Obrigado mais uma vez, sucesso e, se Deus quiser, tá? Você se tornará, se Deus quiser, né? Se Oxalá, né? Enfim, né? Sem direcionamento religioso, por favor, tá? Mas se tudo der certo, tá? Quero ver você, tá, se tornando nosso colega. Tá bom, gente? Valeu. Tchau, tchau.